Os conflitos religiosos na Nigéria traduziram-se já em 10 mil mortes nos últimos 4 anos e provocaram a destruição de propriedades no valor de milhões de dólares. Mais de 300 igrejas cristãs foram destruídas e 250 mil pessoas ficaram desalojadas. No mês de novembro de 2002, os fiéis muçulmanos invadiram as ruas como forma de protesto contra um artigo publicado num jornal diário que falava da possibilidade do concurso para a eleição da Miss Mundo ser realizado na Nigéria. O artigo dizia que, se o profeta Maomé fosse vivo, seria admirador e até casaria com uma das raparigas do concurso. Os muçulmanos consideraram isto uma blasfémia contra o Islão. Como resultado disto, tomaram as ruas de assalto e exteriorizaram a sua fúria contra cidadãos inocentes, especialmente cristãos. O ataque aconteceu cerca das 10 da manhã, quando a maioria dos trabalhadores se encontravam a trabalhar. As crianças e as mulheres foram as vítimas deste ataque. Dirigiram-se às casas das pessoas, forçaram as portas e levaram aquilo que podiam. O que não conseguiram levar, destruíram. Todos os que se depararam no seu caminho foram assassinados, muito particularmente os cristãos. A igreja também foi afetada. Foram pilhadas propriedades. O jardim de infância e a escola primária foram vandalizados e totalmente destruídos. A cerca foi totalmente despedaçada. Daqui resultou o incêndio da nossa casa, da paróquia, naquela localidade, e o assassinato do padre dessa mesma paróquia. Agrediram-no, esfaquearam-no, bateram-lhe com um pau maciço e até mesmo com um ferro. Por isso ficou gravemente ferido. Esteve hospitalizado durante cerca de 3 meses. Veio a falecer mais tarde devido aos ferimentos. Devido à crise que se instalou, muitos cristãos abandonaram os lugares onde viviam, porque tinham medo de ser mortos, caso viessem a ocorrer crises futuras. Os cristãos viram-se forçados a vender as suas propriedades. Neste momento, existe uma igreja que os muçulmanos estão a tentar comprar nesta área e, como é óbvio, quando conseguirem fazer, irão convertê-la numa mesquita. Atualmente, iniciámos a reconstrução de uma igreja que foi gravemente danificada. Entretanto, passámos as salas de aula para uma igreja temporária, um local de culto. Desde a minha casa até aqui, para adorar a Deus, é uma jornada de pelo menos 10 quilómetros. Algumas pessoas chegam a ter de percorrer até 15 quilómetros para conseguirem chegar a este lugar. É difícil viajar e, mais ainda, adorar a Deus. Este é um desafio e mesmo um teste à nossa fé. Independentemente do nível de perseguição, não conseguirão afastar-nos daquilo que pretendemos concretizar. Seguir Cristo não é uma tarefa fácil. A Nigéria é o país de África com o maior número de habitantes. Tem aproximadamente 140 milhões de pessoas. Encontra-se dividido por diferenças de natureza étnica e religiosa. 60% da população é muçulmana e vive principalmente no norte do país. Os cristãos habitam principalmente as zonas do sul. A introdução da lei Sharia há 10 anos em 12 dos estados provocou uma série de confrontos um pouco por todo o país. No mês de agosto de 2004, o governo islâmico no estado de Zamfara ameaçou demolir todas as igrejas por considerá-las estruturas ilegais. Mandou encerrar todos os estabelecimentos pertencentes aos cristãos durante os períodos de oração dos muçulmanos e aprovou uma nova lei contra o uso de roupas que não obedeçam à lei islâmica. A Constituição da Nigéria garante a nossa liberdade, mas, na verdade, no concreto, nem sempre é possível. Vemo-nos confrontados, por exemplo, com a existência da lei Sharia.
em alguns estados. Continuamos hoje a debater esse facto. Estamos convencidos de que contraria a Constituição nigeriana. No capítulo 4 da Constituição, que entrou em vigor em 1999, temos uma disposição muito elaborada relativamente à liberdade religiosa, que determina que todos os indivíduos, ou mesmo grupos de indivíduos, têm o direito de professar ou pertencer a qualquer tipo de grupo religioso que seja da sua opção e têm direito a mudar de religião. Mas um dos maiores problemas com a interpretação desta disposição prende-se com o facto da Constituição proporcionar a cada uma das assembleias de cada Estado a autoridade e o direito para tratar as suas questões relativas ao interior desse Estado da forma que melhor se adequa às circunstâncias locais, às tradições locais e à peculiaridade local dos diferentes Estados. É a isto que nos referimos hoje quando falamos da crise da Sharia. Alguns governos estatais já implementaram a proibição da venda e consumo de álcool nos seus Estados. Isto envolve todas as pessoas que sejam muçulmanas ou cristãs. Alguns até foram ao ponto de regularem a questão dos transportes para afirmarem que deve existir um transporte veicular separado para mulheres e homens. Alguns continuam a insistir que homens e mulheres não podem frequentar o mesmo estabelecimento de ensino. E tudo isto foi também transposto para a forma de vestir. E insistem que todos se devem vestir de acordo com os princípios islâmicos e a lei islâmica. Estamos, neste momento, a assistir àquilo que eu denomino, de forma extrema, de extremismo. De forma extrema de fanatismo, de forma extrema de violações nefastas para a liberdade religiosa que tinha sido consagrada pela Constituição da República Federal da Nigéria. Isto levou também a uma situação em que as pessoas tiveram de desenraizar os seus negócios e procurarem lugares noutros estados, porque as condições nesses estados, onde está a ser praticada a Sharia, já não lhes permite sequer a realização dos seus próprios negócios. Já não lhes permitem a prática da sua religião. Alguns cristãos, em Zafara, confessaram-se o quão difícil lhes é conseguirem um simples certificado de residência para os seus edifícios existentes. Debatem-se com dificuldades para os renovar e afirmam insistentemente que é muito mais difícil obter um pedaço de terreno para construir igrejas. No mês de setembro de 2004, cerca de 60 membros de uma seita muçulmana conhecida como Talibãs atacaram esquadras da polícia nas cidades de Bama e Gozba, no estado de Borno. Depois, levaram a cabo incursões nas comunidades cristãs, assassinando pessoas, violando mulheres e incendiando casas. Existem algumas zonas na Nigéria onde é dominante um regime islâmico, que é em grande parte controlado por muitos desses jovens que estudaram no Irão e na Líbia. Quando um nigeriano recebe uma bolsa e vai estudar para lá, é colocado numa instituição onde lhe fazem uma lavagem ao cérebro. O resultado evidente desse processo é que ele acaba por regressar na pele de um mujahedin. Neste tipo de instituições, eles são provavelmente treinados para verem no interior do Islão também o elemento do conflito armado. Por isso, quando regressam, o que sucede é que se torna fácil para eles começarem a mobilizar movimentos armados. A série de ataques recentes realizados por fundamentalistas islâmicos nos Estados Unidos e em vários outros lugares do mundo não passaram incólumes na Nigéria. O fanatismo e o fundamentalismo religioso produzem eco neste país. Quando Osama Bin Laden estava para ser capturado, ou quando capturaram Saddam Hussein, houve reações, todas baseadas na ignorância. Os muçulmanos jovens afirmavam: ele é muçulmano e está a ser atacado porque é muçulmano. Temos de reagir. Tendo presente esta linha de raciocínio, começaram a atacar cristãos inocentes e não muçulmanos. Começaram com a matança e com os incêndios. Estão prontos para fazerem de tudo.
E estou convencido de que isso é o motivo, em primeira linha, desta crise desnecessária. Na religião não há lugar para a hostilidade. A religião não advoga o uso da violência. A religião encontra soluções para todas as coisas, exceto quando as pessoas ignoram os ensinamentos das verdadeiras religiões. O terrorismo é um tipo de atuação muito, muito má, e o Islão não permite a existência de terrorismo. Matar é demoníaco, é algo que contraria a cristandade e também o Islão. Todas estas religiões trazem associada a si a paz. Por isso, nós, enquanto líderes religiosos, devemos começar a advogar a paz e começar a demonstrar a necessidade de vivermos pacificamente uns com os outros. Por vezes existe muita hipocrisia. Bebem chá ou Coca-Cola e seguem depois, cada um deles, o seu próprio caminho. Temos de pôr para trás das costas os sentimentos e sermos capazes de espalhar, junto das outras pessoas, a mensagem de que estas religiões têm como princípio fundamental a vida. Temos uma escola islâmica. Os muçulmanos convidam os seus vizinhos e amigos, que são cristãos, para partilharem a mesa, e os cristãos procedem da mesma forma. Estou bastante convicto de que seremos capazes de contagiar com este espírito todas as nossas hierarquias até às bases. Visto sermos tão diferentes, teremos de encontrar uma forma comum de interagir. E o diálogo da vida é, na minha opinião, aquilo que nos aproxima. O meu convívio com os muçulmanos, como assistir a casamentos muçulmanos, quando sou convidado, ou visitar a casa do imã para participar nas suas orações, não me converte num muçulmano. Já visitei a mesquita. Fui capaz de estender a mão em sinal de amizade à comunidade muçulmana e estou a encorajar, com todas as minhas forças, os padres desta diocese a conviverem com os chefes muçulmanos e a demonstrar-lhes que somos pessoas que acreditam verdadeiramente na possibilidade de uma coexistência assente nos pilares do amor e da paz.